feed Marina. Now be honest. I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I? E aí galera do canal Triple Gamer BR, beleza? Aqui quem fala é o Guto para mais um vídeo gameplay comentada. Desta vez eu trago aqui a segunda gameplay do jogo Deadpool, né? Pra quem viu aí a primeira gameplay que eu fiz, né? Isso aqui é continuação. Pra quem não viu, dá uma olhada lá no canal, né? Então, isso aqui é continuação, né? Eu tô retomando aqui com mais uma parte, né? Segunda gameplay aí do jogo Deadpool. Então galera, eu tô quase zerando Deadpool já. Hoje eu tava jogando aqui pela manhã. Eu passei, acho que foi duas fases. Na primeira gameplay, pra quem viu, lembra que eu disse que eu tava quase zerando o jogo? Eu não tava quase zerando. Eu achei que tava, mas não tava. Quando eu fui lá na campanha, ainda tinha muita coisa ainda. Agora sim, eu estou quase zerando. E para o terceiro gameplay que talvez eu vou trazer pra vocês do Deadpool, eu acho que eu já vou fazer do final do jogo mostrando pra vocês, né? Claro, se vocês quiserem. Vocês podem ver que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu ir aqui no back. Aqui é meio que o inventário. Tipo, você tem o que você tem comprado e o que você vai comprar. Tipo aqui, ó, Bui Mi. É porque você ainda tem que comprar. Falta duas coisas pra me comprar aqui. O resto tudo eu já comprei. Fora os trem que eu já fiz upgrade e tal. Upgrade no próprio Deadpool, tá vendo? Eu já liberei algumas coisas aqui bem legal. Falando nisso, eu tô com 32.329 pontos pra me comprar as coisas aqui, né? E eu vou comprar aqui algumas habilidades para ele. Ixi, essa aqui não dá. Deixa eu ver uma bem, lá, bem legal que dá pra comprar. Eita, cara, o dinheiro não dá pra comprar nada. Então vamos lá. Eu comprei algumas armas aí, fiz upgrade em outras também, nas que eu comprei. Fora também nessas armas aqui, ó. Eu tô com esse espeto aqui, que é um dos que eu mais tô usando de momento. Eu gosto demais dele, tá vendo? Lá em cima, lá, logo abaixo da vida, o primeiro abaixo da vida do lado esquerdo, tá mostrando o desenho lá, que é um espeto, que é esse aqui que eu tô usando. Tô usando a metralhadora. Eu tenho, de granada, eu tenho aqui a Sentec, digamos assim, e a granada flash aqui, né? De, aquela de cegar o inimigo, né? E aqui tem as armas. Eu tô usando mais a metralhadora, porque é a que eu tô mais gostando. Ou a 12 também, né? Deixa eu pegar aqui a que eu tava. Aí o espeto. Então vamos lá. Então galera, eu vou tentar não falar as mesmas coisas que eu falei na primeira gameplay, pra quem não viu. Pra quem viu no caso, né? Pra quem não viu, dá uma olhada lá no vídeo. Porque até tinha ficado bom a gameplay. Então dá uma olhada lá, tá lá no canal. Calma aí, bicho. Cara, eu tô gostando demais desse jogo, cara. Muito. Eu não me arrependi de ter comprado o jogo. Como é que arrepende com um jogo desse, né? O jogo é muito bom mesmo, cara. Eu gostei. Tô andando aqui só pra ver se eu encontro munição de outra arma. Aqui a gente atira ali. Eu fiz alguns upgrades na minha metralhadora. Então ela tá melhor. Tá vendo? Tá vendo o jeito que ela tá matando? Na parte que eu tô quase na antepenúltima fase. Aí lá onde na parte que eu tô, os inimigos já é mais complicado, sabe? Eles ficam com armadura, coletinho e tal. Então já é mais difícil deles morrer. Eu tô vendo uma diferença, porque como eu coloquei aqui na segunda fase, que é essa daqui, pra retomar com a gameplay, que eu disse aí na primeira que eu ia continuar, eu tô vendo que tá bem difícil, né, cara? Tipo, tô vendo que tá bem fácil, aliás, né? Porque é o começo. Então vamos lá. Deixa eu ver onde é que tem que ir, cara. Vem pra lá. Opa! Assustou com o que, bicho? Bicho, peguei essa mania, galera, de falar bicho. Para de fugir. Nossa, tá vendo o jeito que ela tá matando? Tá matando bem rápido, mal dá pro cheiro aqui. Vamos lá, vamos lá. Puxar essa alavanca, né? How about those elevators working again? I'm so smart.
Deu uma escolaridade aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, não tem nada. Vamos lá. Galera, nessa gameplay aqui, eu vou mostrar um pouco aqui da segunda fase, que é essa daqui. E quando passar um tempinho, eu já vou... Um tempinho do vídeo, da gameplay, eu já vou dar um corte e já vou mostrar um pouco mais à frente do jogo, sabe? Pra não ficar só mostrando o início. Eu quero mostrar mais o meio também, tá? Aqui a gente fez aquele especial, né, de apertar, segurar o LB e apertar o A, que ele dá aquele giratório. É muito bom quando tem muito inimigo em volta. Ó, o novo combo aqui que ensinou, já sei. Bem simples. É XY, Y, X. Ele faz assim, assim, aí ele recolhe e dá outro. E sobe, né? É, isso aí que vocês viram. Nossa, cara. Tá matando muito essa metralhadora. Aí. Ô, louco, velho. Lá na parte que eu tô, essa metralhadora ela não mata com tanta facilidade assim. É os inimigos também, né? O certo de jogo, assim que você vai passando de fase, vai evoluindo, o jogo deve ficar um pouco mais difícil, né? Os inimigos demoram um pouco mais pra morrer e tal, coisa do tipo. Então aí não dá graça. Ai, mais um. Apertando o RS aqui, ó, a gente muda a tela. Tá vendo? Eu prefiro deixar assim igual tá mesmo. Eita, cara, deixa eu colocar aqui o espetinho. Eu gosto do espeto, cara. Tá vendo? Muito mais da hora. Ó, especial, especial, galera. Ah, já tinha um ali, velho. Tivesse bastante, bem mais inimigo, dá pra fazer uma coisa mais legal. Vem cá, onde você vai? Cara, assim que eu fiz o upgrade nas minhas armas, nos meus trem aqui, ficou muito bom, viu? Tá matando muito mais fácil. Cara, eu já tinha passado aqui, velho. Parece que eu tô dando é volta. Vamos ver. Isso mesmo, cara. Eu tô dando é volta aqui. Mas vamos lá, deixa eu ver onde é que tem que ir certinho. Eu já passei aqui, mas não tô muito bem lembrado. Acho que era lá mesmo. Cara, que isso, velho. Era lá mesmo. O que eu tô fazendo aqui? Vamos voltar pra lá? Porque como eu disse, né, galera, eu vou dar um corte aqui no vídeo e já ir para a próxima parte e mostrar lá um pouco mais à frente do jogo, pra não ficar só no início. Porque esse aqui é a segunda fase, cara. Eu quero mostrar o meio também. Porque o Deadpool, eu gostei demais desse jogo. Eu quero mostrar mais desse jogo pra vocês. E eu vou tentar o possível trazer a terceira gameplay desse jogo mostrando o final. Já no final, né? Vou tentar fazer o final. Olha aqui. Cara, eu tinha passado aqui e não vim aqui, velho. Eu tinha vindo aqui, aliás, né? Eu não vim nesse elevador. Deadpool sempre tá fazendo graça, né? Eu rio bastante durante o jogo. Direto ele faz uma gracinha. A mais engraçada é um pouco lá na frente, quando ele entra no banheiro lá. É bem engraçado, cara. Esse jogo ele é comédia também, né? Então, galera, eu vou mostrar a próxima parte pra vocês. Um pouco mais à frente do jogo e já volto. Então, galera, aqui já é o final do jogo. Não o final do jogo, assim, tá mais pro... pras partes finais, né? Pras fases finais. Como é que eu posso dizer? É, tem a antepenúltima, a última é antes da antepenúltima. Essa fase aqui que eu entrei. Eu já passei ela, já tô no final dela, né? Eu tinha dado check-in um pouco lá na frente, aí eu já parei. Mas esse comecinho aqui eu já passei também, tá? A gente começou com essa cutscene maluca aí que vocês estão vendo Deadpool sem máscara, né? Sem a metade do corpo. Então, isso foi acontecido... Isso aconteceu no final da... De uma missão antes dessa. De uma fase antes dessa, aliás. Né? Que...
Ele encontra uma mulher lá, e ele pega ela e tal, aí ela arranca a máscara dele. Aí ela mata os inimigos pra ele enquanto ele fica dormindo, uma bagunça toda lá. Aí ele já sai desse jeito aí que vocês estão vendo, sem máscara, todo danificado, estourado, explodido. Tá vendo? É bem engraçado, cara. Agora aqui vamos fazer uma doideira aqui. Explodir aqui no barril. Ó. Vocês vão ver a diferença que tá aqui, ó, a partir daqui. Aqui já não é tão mais fácil igual lá no início. Deixa eu trocar de arma, cara. Deixa eu pegar aqui o metralhador. Explodir os barrilzinhos. Mais um barril. Eu estou na cabeça do inimigo, né, que eu apareci aqui. A outra metade do meu corpo tá aqui dentro, ó. E a gente vamos pegar agora. Tá vendo? A bomba vai explodir na gente. Vai. Aí. Deu certo. Aí a gente cai lá. No carrinho de trem. Cara, essa parte é bem engraçada também. Olha, eu vou deixar até pra vocês verem. Olha que coisa mais marota, velho. Esse Deadpool, galera, ele é muito pensador. Ele pensa demais nas coisas. Imagina também. Faz graça também, cara. O jogo é muito massa. Tá na casa dele. Parece que tá tendo aniversário aí, velho. Tá vendo? Coisa mais estranha. Vamos vendo aí. You want me to free their souls, my bony muffin? Yes. I got this. Deadpool. Yes, my bony bride. Pull yourself together. Você tá vendo até que ele pensa? Muito sonhador, velho. Pra frente, Deadpool, né? Tipo, atira pra frente, não é pra trás não. Aê. Pronto, agora a gente já estamos com o corpo inteiro. Pra quem não sabe, o Deadpool, ele recompõe a vida. Tá, ele repõe a vida, vamos supor, você tá lá com 60% de vida, aí você dá um jeito de recuperar, não levar dano e ele recupera já a vida automaticamente. Eu gostei disso bastante nesse jogo. Eu quase nem morro, acho que eu morri 2, 3 vezes até agora. E ainda, mesmo assim ainda foi nos boss, né? Nos inimigos mais difíceis, grandão. Vamos aqui então. Caralho. Deixa eu ver se eu tenho munição dessa arma. Ah, já tenho. Beleza, deixa eu pegar aqui a metralhadora. Espetinho, que eu gosto. Agora vamos aqui nessa máquina de fazer bombas. Essa máquina aqui, de dentro dela sai um monte de barris explosivos. A gente vai ter que ficar fazendo isso sem parar. Sem parar, hein? Nossa, deu merda, cara. Que é isso? Bom, bem estranho, velho. Vamos ver o que vai dar. Eita, cara. Não... Que estranho. Mas morreu por quê? Não entendi essa, não. Quando eu passei aqui, fora do vídeo, não deu isso, não. Não aconteceu isso, não. Eu fiz do mesmo jeito que eu fiz agora, mas eu não tinha morrido. Achei estranho. Tá, agora não vai dar errado não. Vamos de novo, mas sem problemas. Deixa eu pegar aqui já espeto e a minha metralhadora. Morrer. Calma. Pega o machadão. Eita, tinha carinha aqui. Se brincar enquanto eu tava fazendo o processo lá daquela máquina. Eu acho que deve ter morrido por esses inimigos aqui, ó. Ele deve ter tirado algum daqueles barril lá. Deve ter me atingido, com certeza, né? Vamos lá de novo. Vamos aqui de novo. Porque é isso que tem que fazer, cara. Não tinha cabimento eu ter morrido aqui. Mas por que usar 1 K quando podemos usar 3?
Vai. Bom, bem rápido, hein? Tá vendo? É isso que tem que fazer. Pronto. Agora deu. Aquela hora não tinha dado, nem entendi por quê. Jogo bastante comédia. Agora, do nada nasce esse barril aqui, ó. Quase explodindo já, pegando fogo. Aí a gente vai ficar aqui parado em cima desse trenzinho. E esse trem vai explodir. Vai, explode? Eita, velho, aquela alavanca lá. Nunca vi aquela alavanca ali, não. Ô, louco, velho. Estranho, viu? Eita, galera. Quando eu passei aqui, não tinha aquela alavanca ali, não. E eu passei com o trenzinho aí dentro. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui rapidão. Muito estranho, cara. Pera aí. Eita, velho. Aquela alavanca nunca teve ali, velho. Eu nunca pisei naquela alavanca. Eu já fui direto. O barril tava aqui. Eu só subi aqui em cima. E o trenzinho já foi pra lá, ó. Ô, louco, velho. Entendi essa não, entendi não. Galera, eu vou ter que dar um corte, subir lá e arrumar aquele trem ali. Porque eu não tô lembrado daquele negócio ali, ó. Sério mesmo, velho. Na hora que eu gravo o vídeo, as coisas começam a nascer do nada. Beleza? Já volto, então. Pronto, eu puxei a alavanca aqui. Eu não tava lembrado dessa alavanca. Eu nem lembro se eu tinha puxado esse trem mesmo. Mas tudo bem. O que importa é que eu já puxei, deu certo. Abriu o portão ali. Agora a gente vamos passar com o trenzinho, tá? Pera aí. Primeiro deixa eu pegar uns negócios ali que eu tinha pegado na minha primeira vez que eu passei aqui. Troca de arma que essa arma é pesada pra caralho, velho. Vamos aqui nesses baús aqui. Os baús das maravilhas, né? Todos têm dinheiro. E é muito bom a gente tá pegando. Vamos pegar mais de cá. Mais um aqui. Vai ter outro bem aqui. Tá vendo? Isso aí são os pontos pra gente poder comprar as coisas, né? Upar as armas. Beleza, mais. Ó, tem mais um aqui. Prontinho. Agora vamos matar os inimigos que estão aqui. Aí a gente já vai. Ai, merda. Ah, você tá me tirando? Então toma. Agora vai dar. Vê. Ah lá, tá vendo? O barril explodiu ali. Cara, eu sou meio mongoló também. Uhul! Ó, montanha russa. Mata esse esqueleto aqui. Mata, mata. Ah, deixa quieto. Não tá fazendo mal pra mim mesmo? Ó, montanha russa, cara. Uhul! Não vira de cabeça pra baixo, não? Zero! Cara, é aqui que eu parei, galera. É aqui que eu parei. Daqui pra frente eu já não tinha jogado mais. E é exatamente onde eu vou estar parando o vídeo. Eu vou estar finalizando a gameplay aqui, né? Foi a partir daqui que eu ainda... Foi a partir daqui que eu parei de jogar. Né? Aí eu vou jogar, chegar até a última fase e vou tentar, de possível, trazer na terceira gameplay de Deadpool, mostrando o final pra vocês, beleza? Então, galera, o vídeo chegou ao seu fim, espero que você tenha gostado. O vídeo ficou meio que comprido, mas ficou bom. Então, espero que você tenha gostado. Se você gostou aí, deixa um like aí, mais um favorito, para me ajudar na avaliação e divulgação do canal, né? Qualquer coisa, comentem, inscreva-se no canal e até mais. Valeu, falou e fui. Tchau.